Uns dias de preparação e um tempo de uns 5 dias que a gente viajou, éramos 5 atores. Para se ambientar, eu já conhecia o Araguaia e a tribo que a gente tinha ali perto e que nos recebeu foram os Carajás. Infelizmente, a tribo que a gente visitou já estava bastante invadida pela civilização, digamos assim. E muitos deles não sabiam muito sobre a própria cultura. E foi lindo ver isso, porque logo depois eu vi um documentário sobre os Xingus, sobre os índios. Há muito tempo isso. E então foi muito bom ver isso agora. E essa foi a minha preparação, na verdade. Eu fui lá, conversei com eles um pouco e fiquei mais ligada na postura, no jeito de falar, até porque a minha personagem, ela nasceu na tribo, mas adolescente, viajou por muitos lugares, então ela não tinha tantos trejeitos indígenas, né? Ela já tava do mundo. Mas eu queria agradecer vocês pela apresentação, que foi linda. Foi linda. E desejar sorte aí na luta de vocês.